Se liga. Ó. Travou? Eita. O que foi isso? Ave Maria, que isso, mano. Oh, volta a carne aqui rápido, mano. Ó, se liga. Ó. Travou? Morri. Puta que pariu. Que HS, mano. Curva! Essa! Za pierwszym hit! Jebać was, kurwy biedaki! Umbral Master Spellbook za 200 kubaków i 25 klastrów. Mówię. To mej. Já saí. Eu tava nem vendo essa pergunta que tu falou. Vai, corre, pô. Corre, seu Zé Bruno, corre. Isso, sai fora. É, tá ligado que nós copos. Aqui, o que tu tá me batendo, moleque? Ih, mané, cilada, Bino. Ô, Sino, bilada, Nossa, meu Deus, mano, só tenho mais uma Blast, cara.
Nasze... Nasze... No, no... No, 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 no! Boj... No, precisava ter ido pro norte mais, né, velho? Meu amigo... Mas como tá aparecendo pra mim, mano? Ele cortou o belinho lindo, tá com uma carinha de... De quem gosta de transar de costas, fibra. Que isso, hein? Que isso? Deixa eu atrair lá. Olha, eu tô aqui lá. Quer ver, mas eu não vou entrar nessa. Quer ver, eu acho que tá... Mano! Caiu. Vê que eu tô, ué. Acho que vê que eu tô, ué. Tirem clipe, mano. Eu te vi agora na sua direita, cara. Vou fazer um teste aqui. Pra testar um bagulho. Ah, demorou. Ah. Nossa, morri, rapaz. Calma, cara. Eu esqueci. Bota o DDA, bota o DDA, bota o DDA.
caralho. Já morri já. Eu tenho muita coisa. Eu já morri.